Bom dia, meus amores! Vamos começar nossa provinha de hoje? Quem está preparado? Eu quero ouvir todos vocês aí falando que estão preparados. Então, hoje é quarta-feira, dia 29, e hoje a nossa provinha será de natureza. Vamos lá? Peguem o bloquinho das provinhas e coloquem na provinha de natureza. Vamos lá. Escrevam o nominho de vocês, caprichado, o nome da tia com a ajuda da mamãe, a data e vamos lá. Ligue os membros das partes indicadas. Estão vendo aí o Cebolinha? Ele está com os braços abertos, estão vendo? E vocês aí de casa vão ligar cabeça, tronco e membros. Vamos lá. Cabeça, a cabeça dele é aqui, vocês ligam para o nome cabeça. Tronco, que quer dizer essa parte, ó, onde fica a barriga, liga para o tronco. E membros, que são os braços e as pernas. Então, cuide bem do seu corpinho, certo? Vamos lá para a próxima questão. Agora vamos para a próxima questão, na próxima página. E tem assim, ligue corretamente. Tá vendo um olho? O que é que a gente consegue fazer com os olhos? A gente consegue ler o livro, vocês vão ligar. Ouvir música no rádio, vocês vão ligar. Sentir o cheiro das flores, vocês vão ligar. Boca, sentir o gosto. Vocês vão ligar para o picolé, a boca. E as mãos, vocês vão ligar para a esponja, para poder sentir a textura das coisas, certo? Na próxima página tem assim. Marque o X na criança que está cuidando da higiene corporal. Qual é a criança que está cuidando da higiene do seu corpo aqui? Ó, essa menininha está lavando a boca. Ela está cuidando da sua higiene? Sim! Você vai marcar um X. O menininho está tomando banho. Ele está cuidando do corpo dele? Sim! E esse menininho todo sujo, ele está cuidando da sua higiene? Não, então não risca. E esse menininho, ele está lavando as mãos para proteger, tirar as bactérias das mãozinhas. Ele está cuidando do seu corpo? Sim, então você vai marcar o X nessas três imagens, certo? A próxima. É preciso cuidar dos dentes para ter um sorriso bonito. Risque os objetos que usamos para escovar os dentinhos. Precisamos do creme dental para escovar os dentinhos? Sim. Precisamos da escova? Sim. Precisamos de um refrigerante? Não. Precisamos do fio dental? Sim. E precisamos do enxágue bucal? Sim, também. Então, estou vendo que vocês vão arrasar nessa provinha. A próxima. Pinte a cena onde mostra a água sendo utilizada. Para que serve? Para que utilizamos a água? Para beber, para lavar o carro, para tomar banho. Então, vocês vão pintar. E para o menino brincar? Não! Vocês só vão pintar essas três imagens, certo? A próxima questão tem assim. Marque o X nos alimentos saudáveis. É uma delícia os alimentos saudáveis. Vamos lá saber quais são? Pizza é um alimento saudável? Não, tia. Um morango é alimento saudável? Sim. Pastel? Não. Cenoura? Sim. Então, você vai marcar o X no morango e na cenoura.
porque são alimentos saudáveis, certo? Na próxima página, vamos para mais uma questão. Circule os objetos de higiene corporal. Vamos lá. Shampoo, sim. Sabonete, sim. Um helicóptero? Não. Um chuveiro, sim. Então, vocês vão circular somente essas 3 imagens. A última. Circule os seres vivos. Relembrando, seres vivos, tia, são aqueles que nascem, crescem, reproduzem e morrem. Certo? Então, vamos lá ver. O sapato é um ser vivo? Não. O urso é um ser vivo? Sim. Uma árvore é um ser vivo? Sim. Cadeira é um ser vivo? Não. Menina é um ser vivo? Sim. E animais são seres vivos? Sim. Isso vocês vão circular o ursinho, as árvores, a menina e os animais, certo? Você consegue, tenho certeza que você vai arrasar, caprichar nessa provinha, certo? Tenha uma boa sorte, tchau e até amanhã!